O item 27, processo 48.500, 27.63, 2016-56. Estabelecimento da parcela adicional da receita anual permitida referente à operação e manutenção de instalações de transmissão transferidas à CEMIG Geração e Transmissão S.A. em função do seccionamento da linha de transmissão 345 kV Itabira 2, Taquaril, conforme disposto na Resolução Normativa 67 de 2004. Diretor relator, doutor Tiago Corrêa. Bem, senhores, esse processo estava no bloco, todo o teor dele era conhecido desde da semana passada, mas eu tive que solicitar destaque por uma questão de erro material. Então, toda a instrução, o corpo da fomentação estava correto, mas no momento do dispositivo, aquele inimigo dos apressados, que é o copia e cola, estava indicando como sendo a transmissora a C3E e a CEMIG GT. Então, tinha que ter essa adequação. Além disso, e aí já não é o recorte e cola, é que ele digita rápido, estava trocado, em vez de 385, estava 355, digitou um 5 no lugar do 8. Então, feitas essas duas correções, eu não sei, talvez ler só o dispositivo, não faz nem sentido ler tudo, né? Então, diante do exposto e considerando o processo 48.500.002763 de 2016, voto pela emissão de resolução autorizativa que estabeleça os valores das parcelas adicionais de RAP, totalizando R$ 385.157,79, a preços de junho de 2015, referentes à operação e manutenção das instalações de transmissão transferidas aqui à CEMIG GT, em função dos seccionamentos da linha de transmissão 345 kV Itabira 2, Taquaril, na subestação Itabira 4. O recebimento dessas parcelas adicionais de RAP deverá ocorrer a partir de 1º de julho de 2016 e os montantes relativos ao período entre junho de 15 e 30 de junho de 2016 serão pagos à transmissora por meio de parcela de ajuste. É o voto. Bem, em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Eu voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução autorizativa que estabelece o valor da parcela adicional de RAP, totalizando, então, o valor de pouco mais de R$ 385 mil, a preços de junho de 2015, referente à operação e manutenção de instalações de transmissão transferidas à CEMIG GT em função do seccionamento da linha de transmissão em 345 kV, Itabira 2, Taquaril, na subestação Itabira 4. E o recebimento destas parcelas adicionais de RAP deverá ocorrer a partir de 1º de julho de 2016 e o montante relativo aos períodos de 1º de junho de 2015 a 30 de junho de 2016 serão pagos à transmissora por meio de parcela de ajuste. Bem, esse era o último item da pauta, mas antes de encerrar, eu queria fazer um comentário. Como nós já fizemos aqui em outras oportunidades, nas reuniões públicas, em função daquela severa restrição orçamentária que foi estabelecida, imposta à ANEEL, que nós, inclusive, tivemos que tomar algumas providências. Uma das mais drásticas aí foi a suspensão do nosso teleatendimento, o fechamento, aí, vamos dizer assim, do canal de atendimento da ouvidoria da ANEEL, a suspensão dos convênios de cooperação das agências estaduais e uma restrição também muito importante na própria ação de fiscalização, entre outros, né? Porque, só relembrando, nós tínhamos lá um orçamento inicialmente solicitado pela ANEEL de em torno de 200 milhões, estou falando só das despesas discricionárias, exceto pessoal e benefício. Foi proposto pelo Poder Executivo algo em torno de R$ 100 milhões. A nível do Congresso Nacional, por intermédio de duas emendas, isso foi ampliado para algo em torno de R$ 120 milhões. Depois, um decreto de restrição orçamentária limitou nossa execução orçamentária em R$ 90 milhões. E a segunda restrição, a que foi realmente muito restritiva, limitou novamente para R$ 44 milhões. Essa que tornou impossível a ANEEL seguir com as suas atribuições aqui institucionais. Mas
Quero, ao mesmo tempo que fui muito duro nas críticas a essa restrição severa que foi feita à época, quero aqui reconhecer e elogiar a postura que foi adotada pelo governo federal de modo geral e, em particular, pelo Ministério de Minas e Energia. E aqui eu cito nominalmente o ministro de Minas e Energia, e Fernando Coelho Filho, e o próprio secretário-executivo, doutor Paulo Pedrosa, que ambos foram realmente decisivos, apesar de outras autoridades terem ajudado também, em função de toda a mobilização que fizemos, no sentido de restabelecer o nosso orçamento, e que a sinalização, formalmente já foi comunicado à ANEEL, restabelecendo o nosso orçamento, não em 90, como inicialmente, nem 100, que foi proposto pelo Poder Executivo, mas restabelecendo praticamente no 120, que foi aprovado pelo Congresso Nacional. Então, aqui é digno de reconhecimento e de elogio a sensibilidade e o esforço que foi feito pelo governo federal, mas, em particular, pelo ministro Fernando Coelho e pelo secretário executivo e a equipe do próprio ministério, de realmente restabelecer, compreender a necessidade de restabelecer o nosso nível orçamentário e, portanto, em decorrência disso, estaremos, a partir de segunda-feira, porque aí tem um período de operacionalização, restabelecendo o nosso teleatendimento, a ouvidoria volta a funcionar na plenitude, como sempre. Os convênios de cooperação com as agências estaduais também estarão sendo todos restabelecidos, além de toda o contrato de credenciamento, todas as demais restrições que tinham sido impostas. Com esse nível orçamentário de 120, até porque nós já vimos numa execução, no primeiro momento, de 90 até abril, depois com esse 44, portanto, restabelecendo agora já em meados de junho, na metade do ano praticamente, é claro que a nossa capacidade de realização é mais ou menos compatível com esse 120. Então, estamos aqui entendendo que para o ano de 2016 a questão está equacionada, está resolvida e nós conseguiremos fazer o nosso melhor, apesar da perturbação que houve no curso do ano. É claro que isso resolve pontualmente a situação para 2016, o que é muito bem-vindo, mas seguimos na discussão para resolver essa questão de maneira estrutural. Eu acho que o conceito da autonomia administrativa, orçamentária, financeira, ela não está completamente resolvida, endereçada no arcabouço legal, então seguiremos aí buscando essa autonomia de maneira estruturada. Isso é uma circunstância que nós vivemos em 2016, que não gostaríamos de repetir isso nos próximos anos. Mas eu queria, ao tempo, então, de reconhecer esse esforço, essa sensibilidade, essa ajuda que foi dada, também dizer que estaremos restabelecendo todos esses serviços, inclusive as sessões presenciais das audiências públicas dos processos tarifários, que também havíamos interrompido essa prática em função de uma absoluta falta de recursos. Agora, com essa solução do orçamento para 2016, então, estaremos também restabelecendo as próprias sessões presenciais das audiências públicas, especialmente os processos tarifários. E aí, na próxima reunião, nós vamos aqui elencar quais as audiências que estavam interrompidas, que nós vamos restabelecer, inclusive com o dia e o horário certinho da sessão presencial. Mas era esse comentário que eu achava oportuno fazer aqui na própria sessão pública. Eu não sei se o doutor Reis e o doutor Tiago querem fazer alguma consideração adicional, fiquem à vontade. Não? Então, era isso. Muito obrigado a todos. É claro, então, encerrada essa 21ª reunião pública ordinária da diretoria. Bom almoço a todos.